Olá, pessoal. Para quem não me conhece, eu sou a Anne e hoje eu estou aqui para fazer para vocês esse delicioso feijão tropeiro, gente. Olha só que belezura esse feijão tropeiro para você aí servir num churrasco. É ideal. Então, pessoal, sem mais delongas, já convido você para deixar aí o seu like, deixar nos comentários se você gosta de feijão tropeiro, tá? E se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Então, chega de conversa e vamos para a receita. Então, pessoal, para essa receita eu vou utilizar meio quilo de feijão carioca, 250 gramas de bacon cortados em cubo. Aqui eu tenho dois gomos de linguiça calabresa, tá? Cortados também em cubos pequenos. Meio maço de couve. O maço da couve, ele tava grande, então eu só cortei meio maço, tá, pessoal? Aqui eu tenho meia xícara de farinha branca, farinha de mandioca branca. Óleo, aqui eu vou, no decorrer da receita, eu vou falando pra vocês a quantidade que eu usei, tá? O sal também é a gosto. Vai da preferência de vocês, o tanto que vocês quiserem, vai acertando, né, ao longo da receita. Vou usar tempero baiano, colorau, uma cebola picada e também duas folhinhas de louro para a gente cozinhar o feijão. Então, pessoal, a primeira coisa que a gente vai fazer é cozinhar o feijão, tá? Então, pessoal, aqui na panela de pressão eu coloquei o feijão. Vou acrescentar as duas folhinhas de louro, tá? Vou colocar também meia colher de sopa de sal, tá? E água. Aproximadamente 3 dedos acima do feijão, tá? Fazendo isso, pessoal, vamos tampar a panela e levar ao fogo. E quando começar a fazer aquele barulhinho, sabe, de panela de pressão, quando começar a fazer assim, né? Você vai contar 10 minutos e vai desligar. 10 minutos, pessoal, não pode passar disso, porque aí o feijão não pode estar muito cozido, tá? Senão não vai ficar legal aí na hora de fazer, na hora de colocar a farinha e mexer. Pessoal, então após 10 minutos, né, cozinhando e após sair toda a pressão, eu escorri aqui o feijão. Como vocês podem ver, ó, ele já tá cozido, não tá muito mole, tá meio firme ainda. Tá macio, mas não tá desmanchando. Então vamos lá para a próxima etapa. Então aqui numa panela, pessoal, vocês vão colocar o bacon e vai deixar fritar aí em fogo baixo, tá? Para ele derreter a gordura. Eu não recomendo fritar no fogo alto, porque daí ele vai selar e não vai acabar soltando a gordura, sabe? E no fogo baixo, vou mostrar para vocês daqui a pouco como que vai ficar, tá? O bacon então já fritou, pessoal, como vocês podem ver aí, ó. Realmente derreteu a gordurinha. E agora eu vou colocar a linguiça calabresa. Vou deixar aí fritar também, tá? Pessoal, a linguiça ela frita rapidinho, tá? E o bacon já é mais demorado. Por isso que eu frito o bacon e depois coloco a linguiça, que a linguiça é rapidinho. Deu uma mexidinha e pronto, é bem fácil e rápido. Vou colocar aqui um pouquinho de óleo, pessoal. A quantidade aí é aproximadamente umas 3 colherzinhas de sopa, tá? E agora, pessoal, após fritar a linguiça, eu vou acrescentar aqui a cebola. E vou deixar fritar mais um pouco. E quando vocês verem aqui, assim, que a cebola ficou transparente, é hora de acrescentar o feijão. Tirar aqui a folha de louro, tá aqui. E vou misturar com cuidado, tá, pessoal? Para os grãos não se desfazerem.
Daí você vem, coloca um pouquinho de colorau a gosto, tá? É opcional, tá, pessoal? Não precisa colocar se vocês não quiserem. Tempero baiano. Uma colher de chá rasa de sal. Coentro. E mistura tudo muito bem. Agora a gente coloca a couve e mistura novamente. Daí, pessoal, vocês acertam o sal aí, tá? Pra mim aqui já tá bom de sal. Tem que experimentar um pouquinho pra vocês verem se tá aí no ponto que vocês gostam. E eu vou finalizar aqui com a farinha. Voltei, pessoal, aqui com o feijão tropeiro já pronto pra mostrar pra vocês aí o resultado, como que ficou. Espero aí que vocês tenham gostado muito e deixe seu like. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho de notificações para ficar por dentro aí dos próximos vídeos, tá bom? Então, pessoal, por hoje é só. Espero realmente que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.